Pode me contar quais são seus medos, sonhos, sentimentos, desejos. Podemos fazer milhões de planos, amor, mas isso deixa pra depois. Eu quero me perder, me encontrar, me achar no teu corpo, teu beijo. Posso descrever nas minhas letras poemas inspirado em nós dois. Pintaria um filme em romance, talvez se questão estaria em dramas ou traumas por falta de ação. Se eu te conheço bem, vai se manter com a mesma opinião, vai me taxar de comédia ou vilão, mantendo em suspense o que sente o coração. Sem contexto, trilhaço, pedaço, destroço. Teu maior terror é me ver em outros braços. Quer roteirizar, me falar que eu não posso.